Meditação do Ho'oponopono. É necessário que você esteja em um local tranquilo, em um momento tranquilo, para que se inicie a nossa meditação. São 108 repetições. Primeiramente, respire profundamente. Solte o ar. Respire novamente, profundamente. Solte o ar bem devagar. Novamente, respire profundamente. E solte o ar bem devagar. Quando eu falar abençoada, você lembra do teu nome, ok? Vamos começar. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata.
eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo.
Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te
amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te
amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo.